bate no trajeto 2 e bate no 3. 1, 2, 3, segura. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia. Aqueliote, servidor 3.11, médium XP rate, com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote, jogue agora, aqueliote.com.br. A batalha entre a luz e a escuridão está prestes a recomeçar. Conheça Asteria, um mundo com mais de 200 locais de hunt, que outfits personalizados, arena de bestiário, recompensas por level, novo sistema de pesca, passe de batalha, nova fórmula de progressão de skills que é a roleta da fortuna. Descubra os mistérios de Asteria. Crie já sua conta em asteriaot.com.br e baixe agora.
Ah. Eu morri paga, né? Acho que eu morri pra reta do eco ou não? Não. Mágico, trágico. Então, pessoal, uma coisinha. Gostaram do vídeo? Deixa o like, gente. Ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Uma boa noite a todos.